E aí, turma, ó quem tá de volta, ó. Hoje eu vou fazer o bike check da minha bike nova. Então acompanhe aí, segue a vinheta, curta, compartilha, aciona o sininho e vamos que vamos, hein? Vai ser um vídeo simples, rápido, só para movimentar o canal. Aí, ó, quem não conhece, essa é uma Santa Cruz Nomad. É uma bike de enduro, mais voltada ao enduro downhill, porque tem algumas bikes que é voltado enduro ao mountain, né? Ela é Santa Cruz, vamos lá, foca lá, large 27,5, bike de um tamanho bom. Ela é 2018, nessa cor azul escuro, com escrito dourado. Tem a garrafinha rosa aí, que é um charme. Aí ela tá equipada com esse RockShox Deluxe ar. Na traseira tem 170 mm de curso. Na dianteira ela tá com a RockShox Lyric de 170 também. Aqui você faz a regulagem dela, tá vendo? Vê, foca aí. Olha lá, 170 ou 180. É as duas, né? Tá com 170. Tá com as rodas DT. Freio Sante. Guidão em mesa rental. Uma tampinha da Budweiser. A relação dela é uma GX 1 de 11. Ela tá com o pneu Max Minion na traseira e o Assegai na dianteira. Os dois aros são DT. Mas que ela tá com aquele Defender Pro na traseira. O canote é um Sentec, um banco Specialized. É de vela GX e o pedal XT. Essa é a bikezinha nova. Eu vou estar participando de alguns campeonatos aí em 2024. E fiquem atentos no canal aí que estamos de volta. Vou filmar bastante competições, porque quem sabe no de hand de cronometragem eu que faço, eu e minha esposa. Então eu sempre estou nos eventos, eu vou dedicar um tempo para fazer uns vídeos aí. Então acompanhe que vem novidades.